Queridos filhos e filhas, chegamos ao nono dia da novena e você é chamado a insistir na oração. Filhos, vamos completar essa novena e pedir: Senhor, eu preciso desta graça. Diga de novo, qual a graça que te fez começar este novenário? Insista no Senhor, que é o bom pastor, o Senhor das Santas Chagas. Quer dividir conosco? 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Filhos queridos, vamos juntos para o nono dia da novena perpétua do Senhor das Santas Chagas. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor nos abençoa e mostra o seu amor em nossas vidas, permitindo que nós nos apropriemos de certas graças. Talvez alguém esteja dizendo: a minha hora ainda não chegou. Tá bom, vai chegar. Escute esse testemunho de quem já pode louvar o Senhor, o que você fará amanhã. Escute lá. Meu nome é Cacilda Pereira de Sales. Eu sou de Rebouças, Paraná, mas moro aqui em Curitiba já há muitos anos. Meu testemunho que eu tenho é de saúde, que eu estava passando muito mal, fiquei internada 3 meses no Hospital Santa Cruz para a terceira cirurgia do coração. Daí eu tenho uma amiga japonesa que ficou muito tempo no Japão e ela vem aqui todas as quinta-feiras. E como eu estava muito mal na UTI, quando o Padre Manzotti passou com o Santíssimo, ele disse: a pessoa que você está orando agora, ela vai sarar. Ela está vestindo uma roupa vermelha ou alguma coisa vermelha. E como aquele dia eu tinha posto o pijama vermelho que ela mandou do Japão e eu nunca tinha vestido, eu disse: vou vestir esse pijama antes que eu morra e nem chegue a usar, né? E eu fui curada com a graça de Deus e com o Santíssimo e todas as orações da igreja que oraram aqui por mim. Graça alcançada, graça testemunhada. Querido povo de Deus, obrigado a todos que, além de nos acompanhar, nos ajudam na obra evangelizar é preciso, rezando, intercedendo e fazendo a sua generosa colaboração. Muito obrigado. E eu divido com você este material de evangelização. Santas Chagas, presença viva de Jesus entre nós. Somos chamados a repetir o exemplo dos santos e viver o zelo apostólico por meio da devoção às Santas Chagas.
refúgio e guia na nossa vida, consolação e força nas aflições, uma devoção que nos põe em sintonia com Deus. Por suas chagas gloriosas, nosso Senhor Jesus Cristo nos proteja e nos guarde. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nono dia da novena das Santas Chagas de Nosso Senhor. Filhos, a novena não termina. Esse é o nono dia, mas amanhã já começamos um outro, o primeiro dia da novena. Porque nós acreditamos na novena perpétua. Porque as necessidades são muitas, minhas e suas. Obrigado, Senhor, pela graça recebida. Obrigado, Senhor, por esta novena que concluo hoje. Que Deus os abençoe e vamos juntos estar amanhã para um novo novenário. Até amanhã.